Gente, tentando lavar a nossa loucinha, como nós vamos falando nos últimos vídeos, vocês sabem, a gente está com um problema de bomba. A gente vai esperar chegar em Guarapari para comprar uma bomba nova, cidade grande e tal, né? A gente acha que encontra. Se não encontra lá, a gente compra pela internet e manda entregar no correio da cidade, beleza? Mas enquanto a nossa bomba não funciona, como é que a gente está se virando? Dá uma olhada, gente, ó. A Fran fez esse furinho aqui, ó, na tampa da garrafa de um litro. E é isso, então a gente pega a água, né? Pega a água, tá vendo? A água tá aqui, ó. Pega a água no baldinho, todo lugar tem posto de gasolina. Pega a água, lava a loucinha, eu encho a garrafa e ela faz um chafarizinho. Gente, ela economiza muito, gente. Então às vezes você tá tomando banho aí na sua Kombi ou no seu carro que não tem chuveiro, não tem ducha, gente, funciona pra caramba. Você esquenta a água na panelinha, esquenta, põe a água aqui, gente. Gente, você toma um banho inteiro com uma garrafa dessa, viu? Garanto pra você que você toma. Por quê? Porque o chafarizinho, ele economiza, né? Então a gente tá se virando desse jeito, lavando louça desse jeito e tomando banho desse jeito também. Gente, olha o posto que a gente tá, ó. Vamos olhar. Gente, é um posto enorme, tem banho, eu não sei se paga, como que é a história do posto aqui, nem todos os postos pagam, ou você tem que abastecer tantos litros, sempre assim é a história. Gente, mas dá tão bom, gente, esse sistema aqui, tão bom, que a gente tá num posto que tem banho e a gente não tomou banho no posto. A gente realmente tá tomando banho aqui na nossa banheira, tranquilo, porque vale muito a pena desse jeito. É lógico, a ducha, a chuveirinha é bem melhor, né? Gente, eu vou mostrar agora uma curiosidade pra vocês. Dá uma olhada onde esse indivíduo gosta de ficar agora. Agora ele resolveu que é aqui, ó. Aqui é o lugar que ele gosta. Posso com isso, gente? Tanto lugar nesse ônibus, ele gosta de ficar ali. Eu deixo a porta aberta, ó, mas ele não sai dali não, ó. Ele fica ali, ó. E a Nina, ela adotou aqui, né? Como lar dela. Daqui a pouco a gente tá partindo. A Fran tá lá no fundo, ó, editando o vídeo. É isso aí, gente, daqui a pouco a gente parte em direção às praias do Espírito Santo. Já, deixa eu terminar de lavar essa loucinha aqui, daqui a pouco a gente tá partindo. Valeu, galerinha do YouTube. Pensou que eu ia esquecer, né? Galerinha do YouTube, já a gente volta. Thank you.
without giving your heart away. Is hoping love will never die. But life unfolds in the strangest ways, and sometimes you just can't keep love alive. But I've tried, and I've tried, but I just can't drink you off my mind. Since you left me, things have been so heavy. I just cry, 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 cry. You want to take the best of me. I won't stop you if you try. E faltam 5 quilômetros para Marataízes, Osvaldo. E Marataízes tem o quê? Tem o quê? Praia. Marataízes é praia, né? Que delícia, que saudade. Eu nunca tinha ouvido falar, Bruno. Já tinha ouvido falar? Não. Não. E olha que a gente já passou por aqui, mas a gente ficou em Vitória, num lugar maior, mais turístico, mais conhecido. Aqui é turístico, mas a gente que já tinha passado umas 2 vezes por essa região não conhecia. E dessa vez a gente tá fazendo com mais delicadeza, né, Bruno? Sim. Com mais cuidado, não indo só em ponto turístico. Exatamente, a gente tá realmente querendo se enfiar nas cidadezinhas, explorar, olhar o mapa, ver os nomes que a gente nunca ouviu, não conhece, ou já ouviu, mas nunca foi, e parar. Aliás, ao contrário do que muita gente falou, né? Por causa do ônibus, a gente jamais iria nos lugares que a gente foi de Kombi. Ao contrário, a gente tá se enfiando mais em bequinhos, né? Sim, a gente tá se sentindo mais confortável, mais seguro de enfiar em qualquer lugar. Por quê? Porque a gente tem estrutura sobrando de luz, de água. Então, gente, não é nenhum lugar é problema, porque a gente tem tudo que a gente precisa aqui dentro. Ai, pega água, filho. Ai, ó, gente. Ai, água, filho. Ai, pega água, filho. Corre, filho, corre. Agora vai pegar ele agora que vem lá.
haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me. 'Cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Just give me one more chance, I swear.